eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto e alto, dos altos níveis, tudo descobrem, tudo bem. Abençoe teus filhos com saúde e justiça, de cura e toda glória, para todo sempre, ó Pai, que o Pai seja com todos. Hoje é um feriado cristão. Hoje é dia de missa. Pessoas que rezam. Exatamente. Dia de procissão. É dia de procissão. Hoje é dia de você tapete. Elevar o seu lado espiritual. Vamos comungar. É isso aí. Hoje é dia de trabalhar também. Estamos aqui no Pânico para todo o Brasil, nesse feriado de Corpus Christi, meu querido. Palavras de otimismo com o bebê gigante. Esse é o famoso 16 comelar. Boa tarde, Emílio. Tem um provérbio babadeiro. Espere o melhor, prepare-se para o pior e aceite o que vier. Eu sou Christian Pion. Muito bem. Tudo bem, Garofeta? Hoje tem aquele programinha, o Fala, né? O Fala. Hoje temos Iê aqui também. Opa. Marcelinho e Iê. Marcelinho e Iê. Marcelinho e Iê. Muito bem. Então hoje fala que eu te chupo. Fala que eu te chupo? Sim. Então pode ligar à vontade. 0800-777-1009. Mas mulher da lente. Elas andam belas. Marcelo de Sena fazendo uma pequena explanação do feriado católico. Boa, esse boa. Feriado católico é um feriado que o pessoal, em algumas cidades do interior, faz em tapete, em serragem. Então, mas hoje você é obrigado, você, se você é católico, você é obrigado a ir na igreja para conversar a cerimônia. Não pra... é isso, Sena? É, tem que ir na igreja para ver a... É o único dia que você é obrigado aí. É um dos únicos, mais obrigatórios. Você já foi à igreja? Eu vou daqui a pouco. É esse que eu que igreja você vai, Sena? Às vezes eu vou na cidade do Brasil ou na São José. É esse feriado que não come carne, Sena? Não, é a Semana Santa. Ah, entendi. Só. Já foi. Na igreja da Aricanduva você não vai, né? Rezar pra Deus. É. Depende da igreja. Cada um vai. De Deus não tá lá. Só vai na pista. Igreja, mas tem que ir numa igreja de preferência. Esse é o sábado de Ramos? Não, já foi. Já foi. Ramos é na Páscoa, mano. Na Páscoa, né? Hoje é quinta-feira, Corpus Christi. É, então, mas aí tem um sábado, né? Sábado de Ramos. Alô, né? Jovem Pan, boa tarde. Domingo de Louros. Alô? Alô? Quem fala? Você fala é Murilo, Nossa Senhora da Glória. Fala, Nossa Senhora da Glória. Opa. Tudo bem, Murilo? Zezinho. Como é que vai a vida? Vou boa, eu faço meditações também. E o mandou, vou boa. Vou boa. Você faz o que da vida? Imitações. Imitação. Ah, você é um imitador? Imitador.
Eu posso mandar um negócio do meu amigo? Um negócio do mamilo? Do meu amigo. Ah, do seu amigo. Pode mandar, vai. Chupa, Otávio. Nossa, chupa, Otávio. Vai perder. Ô, foi aí, tô. Vai dormir, chupa, irmão. Chupa, Otávio. Vai, que, ô, foi aí, você faz imitação? Que imitação você faz aí, bicho? Eu faço assim, algumas imitações como o Baby da Fama do Dinossauro. Ah. O Baby, a risadinha do Baby? Quem mais? Eu imito o Espeto. O Espeto? Esqueleto do He-Man. Esqueleto do He-Man. Como é que é o esqueleto do He-Man? Década de 80. É a risadinha dele. E aí, a bosta? He-Man, essa intrometida montanha de mão. O cara fez. É o cara, alô. Ele imita o esqueleto. He-Man. Quem fala? Eduardo. Eduardo de onde? Guarulhos. Fala, Eduardo. Oi, filho. Dá pra você dar um parabéns pro meu pai, mano? Pode dar um parabéns pro seu pai, mano. 80 anos, meu pai, mano. Como chama seu pai? Lourival. Lourival? Lourival, eu conheço o Lourival. Muito bem. Paguei um puteiro pra ele ontem. Boa. Aí sim. Aí sim. Ai, meu Deus. Lourival. Lourival, olha só. Gente, eu gostei, hein, mano? Tem bar de sorpo, velho. Ele se divertiu. Levaram o velho com o pé da manhã. Você vai ligar aqui à vontade, a ligação é grátis pra você de todo o país. Pode falar com o Biba, com o Marcelinho. Marcelinho, Yeyé, Amanda Ramalho, essa turminha tão bacana. Turminha brava. Alô. Alô. Fala aí, filho. É o Emílio? Não, não é o Emílio, é o... É o Tadeu, fala, filho. Ô, bala. Ah. Meu boneco é educado. Oh, o seu boneco é educado? É, meu boneco é educado. Ele levanta pra você poder sentar. O meu também é educado. O meu sempre que tua mãe vai em casa também levanta pra véia. Pra véia. O meu também é educadão. Quando tua mãe vai em casa, ele levanta pra ela também. Você gosta de ser cutucadão? É o quê? Eu não entendo o que você fala. Eu gosto de ser cutucado. Mesmo gosto que tua mãe tem. É o mesmo gosto. É o gosto, nós dois temos o mesmo gosto. A véia e eu. Aí, a mãe não. Não, hein? Tua mãe não. A véia eu já cutuquei a véia umas 5 vezes, irmão. Como que não? A véia e eu. A véia e eu temos o mesmo gosto. O cara vem ficar tirando a gente. Vai dormir, trabalhando. Cutucado, velho. Boneco ensinado. Boneco. Alô. Alô. Vai nada aí. Alô? Quem fala? Quem é? É o Danilo. Danilo? É homem ou é mulher, velho? Fala, Danilo. Beleza? Beleza, e você, como é que tá? Tá fazendo troca-troca aí. Não, estão tudo tomando remédio. Tudo engraçadinho hoje, viu? Esses trouxas. Isso tem muito bobo. Vou isso tocar música, Gabriel. Pode ser ou não? Música, música no seu time. Muito bem, queridos. Essa é a Jovem Pan. Hoje é feriado de Corpus Christi e nós estamos aqui no Fala Que Eu Te Chupo. É, evidentemente, hoje é dia, um feriado muito católico. Muito. Santo. Hoje é dia de procissão, hoje é dia de saudar. Hoje é o dia que você é obrigado a ir à missa. A fazer enfeite na rua, pode serra, né? Não. Tem isso? Tem. Tem lugar que não tem isso. Tem sim. Mas hoje você é obrigado, você é obrigado a ir à missa. E hoje é um dia que você tem obrigação de rezar, certo? Você que é católico. Sim, eu sou. Quem não for, não tem nenhuma obrigação. Vai o shopping. Alan. Alô, fala, Emílio. Laurinho, beleza? Pode falar, querido. Augusto César, tudo bem? Tudo bem, e você? Tá tudo joia, graças a Deus. É que eu vim te falar. Pô, cara, toda vez que o Carioca faz um... Não, o Carioca não, o Ceará faz um personagem. É sempre alguém vem falar besteira pra ele, como o Belo veio falar, né? O Belo ficou bravo, o Belo ficou chateado. Foi, mas olha, eu tenho várias ideias pra vocês. Tem uns personagens novos. São boas ideias. Opa, aí sim, hein? São boas ideias que você tem?
Eu acho que são. Ideia boa no feriado então, é difícil. Então você faz o seguinte, você guarda todas elas para você. Que elas valem dinheiro. Pô, elas valem, podem valer muito dinheiro para você futuramente. Irmão, vai, não conta para ninguém. Vai pegar o pivô na rua, irmão. Tomou uma pijolada. Mas eu acho importante, se você tiver uma ideia, você guardar ela para você, entendeu? Ideia você não pode dar. Vai que vinga, né? Daí a gente faz, você reclama. Tá bom? Pô, cara, mas... Puxa, tô triste. Queria muito conhecer vocês um dia. Você vem aqui na rádio. Pô, eu acho que um dia quando eu for aí, eu mando no Twitter pro Bola, eu acho que ele vê, ele tá me seguindo, aí eu quem falo com ele. Como é que você chama no Twitter? Arroba Guga Hazek. Guga Hazek? Hazek é César ao contrário. Aí fica Hazek. César ao contrário. Beleza. Nós vamos bem atencioso. Onde é que você mora? Moro em Maceió, eu já telefonei algumas vezes pra você. Tá. Eu falei muitas coisas. E você tá meio lesado, irmão? Não, você é bonzinho. Você tá muito bonzinho. Não, mas eu posso ser ruim, ainda mais que eu amo você. Aí sim, aí sim. Muito bem. Bacana. Nós também amamos você, tá bom? Obrigado, hein, Emílio. Toda vez eu rezo por você. Eu também rezo por você. É muito importante rezar pelos amigos. É verdade. Realmente. Tá bom? Eu também rezo. Obrigado, hein? Você é um cara muito joia. Tô até tremendo aqui que eu tô falando com você. Não, não treme, não. Já é fome. Se tremer já é coisa de baitola, não treme não. Não. Valeu, cara, um abraço. Não vou tremer, não, então. Valeu, é isso então. Aí, valeu, irmão, valeu. Não vou tremer então, não. Tomando ar. É um bicho joia. Ô, Emílio. Pois não. Você é um cara inteligente. Eu sou inteligente. O que é o Corpus Christi? Corpus Christi. Faz parte lá. É o corpo de Cristo, mas é o que? É a ressurreição? Não, isso é a Páscoa. Corpus Christi? É o negócio lá da... Eu não faço ideia. Sou um católico de quinta. O do pão que virou carne de verdade, né? Alô? Tá. Oi. Olá. Oi, é a Márcia de novo, é porque tem que sair da ligação. Desculpa. Ah, caiu a ligação, é? Águas Lindas. Márcia de Águas Lindas? Isso. Qual é a sua idadezinha, bebê? Oi? Qual é a sua idadezinha? 13 anos. 13 anos. Posso falar uma coisa? Vamos te mandar um Pokémon. Você é muito pequena. E a boneca dos unicórnio alegre. Posso falar que você é muito pequena? Ou não? Pode. Posso falar. Você é muito pequena. Você gosta de quê? Rebeldes? Não entendi. Você gosta de Rebeldes? Não muito. Não muito. Do que você gosta? Carrossel? Justin. Justin Bieber? Justin. José Hugo e Rafael? Nossa, meu. Ele perguntou do que você gosta. Pode falar. Fala. Pula amarelinha. Ah, ou água do capeta. Olha. Ele perguntou do que você gosta. Puta, que inferno. Ela vinha de briga. Até. Alô? Alô, Emília? Pois não. Sou eu, Rodrigo. Pode falar, Rodrigo. Pode falar, eu queria elogiar o Guilherme Santana, Emília. Tô ligando pra elogiar. O Guilherme Santana tá. É um herói. É um herói. Aquela puta H7 N9. Falei. Dá suspenso, pô. Dá um pano pro cara, meu. É, sai daí, pô. Já aprendeu com o patrão dele. Deixa o cara trabalhar, pô. Ô, rapaz, fala aí. Fala aí, pode falar. Não, quero elogiar porque eu acho que o Guilherme é um cara muito esforçado nas imitações dele. Pô, valeu, obrigado. Você acha que. Acho que essa imitação nova tá aí de Nancy vai dar muito certo. De Nancy é sucesso. É igual, velho. É sucesso. Igual. Eu quero parabenizar ele por isso. Boa, de Nancy, boa. Você quer tirar um sarrinho dele, né? De Nancy com a barriga do Robinson. Como que é a voz de Nancy Gui? Como que é Edna seguir? Oi, sou Edna C, eu vou aplicar um golpe aqui. Não. Essa é a voz. Eu vou aplicar. Isso. Alô, Edna C. Imitar Edna C, só o cara. Alô, corta pra Edna C. Muito bem. Vai ligando aí 0800-777-1009. Nesse feriado, um Fala Que Eu Te Chupo muito estupendo. Alô? Muito, muito. Alô, Jovem Pan? Ô, mas que inferno na minha fase. Não é? Feriado é ruim. Conta sem crédito, feriado é complicado. Feriado é ruim. Você pode ligar, a ligação é grátis para todo o país. O pessoal tá pegando o pereba nas... Emília? Pois não. E aí, beleza? Estamos aí.
Cara, vocês são demais, velho. Nossa, obrigado. Parabenizar, valeu. Muito obrigado. Diga, você... tudo certo no feriado aí, irmão? Graças a Deus. Então, tá pra escola agora, pro ainda pra escola, não tem muito ninguém trancada, jumenta. Pode falar, querido. Onde você mora? De ligar, porque onde... agora é 0800, é negada, fica tudo louco, né? É, fica tudo louco. É, o 0800 é de graça, fica todo mundo doente. Você mora onde? Eu moro em São Mateus. São Mateus? Ai, que longe. Zona Leste? Zona Leste? É complicado, Zona Leste. Vira Aricanduva e vai. Muito bem. Então vai indo que eu vou daqui. Pode ser ou não? Você vai aí, eu nós vamos atrás. Vai. Pode ser, Gabiru. A Windows que eu não vai, vou. Tchau. Nós vamos na cola, vai. Pro trouxa, vai é. É. Tchau, vai lá. Muito bem, estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Hoje é feriado de Corpus Christi. Você pode ligar à vontade, fala que eu chupo. Hoje é um programinha muito, como diz na terra de Marvin Lúcio, maneiro. Irado, maneiro, style. Maneiro, irado, style. Crazy, muito crazy, very Alan. Crazy. Sim, senhor, quem é você? Eu sou Reinaldo. Reinaldo, de que local você fala? Sou daqui de Reginópolis. Reginópolis, é, você liga sempre, né? Ah, é, ouvinte e assíduo seu, hein, Pê? Você é do da... Da madeira? Da ma... Ih, o marceneiro. O marceneiro. É. Você senta a madeira, malandro? Qual é o trabalho que você está fazendo aí hoje? Hoje eu estou fazendo cama. Cama? É. Mesa e banho. Boa. Cama. Cama de madeira mesmo. Cama de madeira. E, é, pinos. Pinos, aí sim. Aí é bom sim. Quando bate uma goteira da casa no pinos, né? Fica legal, cara. Dá uma bela inchada, né? É, não, estraga, não aguenta nada. Não aguenta nada, nós sabemos bem. Nós conhecemos. O pino, Emílio, é aquele quando o cara faz. Ele pega o pó de serra, ele prensa e cola, não é isso? Você que entende de madeira, Emílio? É, o pino. O pino é, é o pó da madeira, o cara cola, bota e prensa. Mas o compensado. Aquilo é o MDF, não, não é MDF? Isso, não. Esse é o MDF. MDF, esse que é o. Não, é, não. MDF tem madeira com madeira colada. O pinos é quando o cara pega o pó de serra. Pinos é um tipo de madeira. É madeira mesmo. Pinos é um tipo de madeira. O MDF é isso. É bem macia. Bom, ah, é o antigo compensado, não é isso? É, mas é madeira mesmo. Só que é molinha, né? Isso, é uma madeira bem vagabunda. É a madeira mais vagabunda que tem, chama-se pino. Você pega uma caneta, você fura. Você pega a caneta, você fura. Ela é boa, essa madeira é boa pra comer. Não é? Quando você tá com muita fome, você pega uma lasca e dá uma comida. É gostoso comer madeira. É, limpar o dente. Isso aí, é isso aí. E não mais, tudo tranquilo? Tudo jóia, Emílio. Beleza, então. Tudo beleza, obrigadão, falou? Valeu, marceneiro, bom trampo aí pra você. Falou, obrigado. Valeu, tchau, tchau. Compensado não compensa. Fala, Gabiruzinho. Alô. Alô, quem fala? Oi, Emílio. Tudo bom, rapaz? Quem é? É, Vicentão. Fala, Vicentão. Rapaz, queria dizer que sou fã do bolo aí, bicho. Deixa eu falar uma coisa pra você. Ah, sim. Você tá fazendo um personagem. Sim. Não, peraí, rapaz. Conhecemos. Eu não gosto. Faz a pessoa física. Humorzinho sexy? Eu não gosto. Não, sabe o que é? Eu não gosto. É que me fala de fazer um tal de... Alô? Fala. Vai fazer um tal de bike box? Não, aí não. O pessoal fica falando umas perguntinhas besta pra mim, bicho. Esse personagem é da praça, e já tem. Alô. É, personagemzinho da praça. Alô, Vicentão. Jovem Pan, boa tarde. A Marvada. A Marvada. Pinga aqui. Vicentão, oiai. Alô. Aí tava naquela moda. Alô. Alô. Quem fala? Oi, é a Ângela. Olá, Ângela, tudo bem? Tudo. É porque eu queria fazer uma pergunta pro Evandro. Pois uma não. Pergunta, um saco de perguntas? Que desejo, amor. Fala, amiga. Evandro? Oi, amor. Tem como você me dá o número do Missão Impossível? O número do Missão... É 9472. Manda um e-mail para missão@jovempanfm.com.br. Manda e-mail. missão@jovempanfm.com.br. 9172 também. Tá bom, amor? Você tá com algum problema, bebê? É, conta pra gente. Não, pode deixar. Obrigada. Já tem vergonha, Emílio, de falar. Tá com vergonha. Sua voz já estremeceu. Edu, do Rio de Janeiro. Quem? Edu, do Rio de Janeiro. Fala, Edu. Eduarda. Fala, Edu.
tudo bem? Duda. Tudo lindo, fala. Quero falar com o Gui Santana, por favor. Eu preciso. Fala aí, querida. Eu preciso de um companheiro. Fala, querida. Gui, por que você deixou fazer esse negócio no seu cabelo? Ah, cara. Tô lá, cada semana cara, piora. É um massacre. É um massacre, entendeu? Massacre do Marcelo Sedente. É. Eu empresto a minha alma, né? Vai tirar, não? Eu não sei. Não sei, cara. Essa semana... Eu não sei o que vai acontecer essa semana. Tá fazendo sucesso. Seu auge, Gui. Você tem inveja de você. É o auge. Eu, Gui, uma vez me confessou e disse, eu sou o pico de ausência. Que é isso? Eu sou uma verdade. Falou pra mim. Deixa ela que ela tá... Ela tá... Na mordida. Ela tá envenenando. Tá envenenando você. Alô? Alô? Foi, amigo. A ligação caiu, rapaz. Ah, não. Personagem chato. Cai muito a ligação. Esse é brasileiro mesmo, né? Alô? Quem fala? Marco. Tchau. Sem paciência nenhuma. Alô? Alô, Marco, oi. Alô? Zimbocha. Quem fala? Eric. Olá, Eric. Eu amo você. É o Eric lá. Ele é bom pra caramba. Eric Ricardo. Tudo bom, amor? Você é top. Você é top. Eric do programa? É. Isso. Fala, querido. Olha, eu estou morrendo de saudade de vocês. Estou falando aqui diretamente de Aracaju, de Sergipe. Estou querendo saber por onde anda o Garoto Xuxa, que tem um dia que eu estou ouvindo e não estou encontrando ele aí. Garoto Xuxa? Olha, não sei, eu sei que o ambiente aqui tá bom. Então eu vou aí em breve, só para arrasar com vocês. Eu estava ouvindo aí o papo de futebol, arrasou. Olha, eu sou quase uma bicha chuteira. Adoro jogar de futebol, adoro. Bicha chuteira. Ele parece um motor, né? Adoro bicha chuteira. Acelerado. Você pode aparecer aqui quando quiser, tá bom? Ai, obrigada, Emílio. Eu vou aparecer sim. Um beijão pra você, saudades, viu? Entra no Instagram, você também, viu? Entra no Instagram. Eu vou entrar no Instagram. Esse é o seu bordão. Eu já sigo a Pepe, ela já, ela fez, viu? Acompanho tudo, sua vida inteira. Deixa eu falar, ó. Conta um bafão aí, amiga. Deixa eu falar, ó. Deixa eu falar, ó. Ricardo. A minha vida você não tem, não. Vai dormir. Ai, que gênero. Ela tem bafão da granja. Vamos lá, Gabiru? Entra no Instagram. Bafônica. Agora assim, ó. Fixação. Tentado sem meu pai. Fixação. E a sobração. Fixação. Cansada do meu quarto. Fixação. Feriado nacional, feriado cristão de Corpus Christi, hoje é dia de ir à igreja, rezar muito e comungar, rezar muito porque você precisa de orações, precisa do corpo de Cristo em sua alma, cuidar do seu espírito que é muito mais importante do que cuidar desse corpício podre que você tem, certo? Alan. Fala, Emiliaça. Quem é que está falando? É o Chaveiro da Baixada. É o Chaveiro, um clássico. Pode dizer. Fala, Alevandro. Fala, clássico. Eu não tenho mais nenhum assunto com você. Eu queria agradecer. Tá? Só que quando a gente é Robert por um dia, a gente preenche um formulário aí, indicando convidados, né? Sim. Então, aí eu indiquei o Paulinho Gogó. Certo. Foi você mesmo? É, isso tem 7 anos, né? 7 anos depois vocês atenderam meu pedido. Tá vendo só? Mas mandou bem, tá bela indicação. Mandou como bem. Como é que eu tô com a moral, né? Tem mais uma indicação ou não? Tem não. Eu indiquei o Paul McCartney pra vir aqui, até agora não ele apareceu. Não veio. Até hoje não veio. Foi BH, mas não veio, né? Alô. Alô, Jovem Pan? Temos hoje, hoje não temos ligações, Gabiru? Hoje não? Oi. Só segunda-feira? Alô? Por quê? Oi, bebezinha, tudo bem? Tudo. Criancinha? É? Carrossel. Que idade?
Eu tenho 11 anos. 11 anos não pode falar. Ela sabe, não, bebê. Pode sim. Embarque nesse carro, você completa a música. A mãe ligou. Vai ligar lá pro Yudi. Falei, pô, pra vocês não perderem tempo. Alô, Jovem Pan, boa tarde, quem fala? Alô, Emílio, beleza? Beleza, quem é? É o Rápio. Fala, Rápio. Outro clássico. E aí, tô de boa em carro de hoje. Tchau. Alô, Miranda. Ele sempre tem esse telefone ruim, né? É uma voz engasgada, né? Ele deve ter pego o orelhão de ficha, botou na casa dele. E a voz é Naí Belo, né? Jovem Pan, boa tarde. Emi! Quem é? É Vicente, rapaz. Fala, Vicente. Ah, fala. Rapaz, verdade. Rapidinho. Vamos tomar muito seu tempo aí, bicho. É porque eu tô meio estressado. O pessoal fala assim, deixa eu falar. Pra mim. Rapaz, eu saí de casa, meu vizinho falou assim, deixa ô Vicente, falar. Onde vai? Ô, aí eu falei assim, vou pro velório de Juquinha. Ô. Aí ele falou assim, o Juquinha morreu? Eu falei, não, a família se reuniu e vai enterrar vivo. Ô. Tem Juquinha besta? Meu Deus. Oi. É um bom personagem. Ô, Emi. Juquinha. Emi. E não é só os anônimos que faz pergunta besta, não, bicho. Esse dia aquela menina estudiosa, a gente... O cara tem um texto, ele escreveu, se preparou. Agora. Não dá apoio, não. E aí, dá apoio? Oi, Emi. Não, tem que dar apoio, não. Passa o facão. Alô. O Emi. Jovem Pan Botar. Quem, fala? Xuxa, quem, né? É? Marcos. Fala, Marcos. Beleza. Beleza. Tá triste, rapaz? Rapaz, tô meio triste, hein? Acabou uma chuva muito forte ontem aqui, acabou com a minha cidade aqui. Onde você mora? Aqui no Paraná, em Paranavaí. Paranavaí? Isso. Mas tá tudo bem. Tá bem, cara. A chuva foi meio violenta, mas... Levando. Mas chuva é assim mesmo. Umas são mais fracas, outras são mais fortes. É, um monte meio complicado aqui. Chuva é que nem mulher, tem aí, arrasa. Ainda tem casa de madeira aí em Paranavaí? Tem bastante casa de madeira? Tem bastante, hein? Você tá muito triste. É, você deixou, você passou uma energia tão negativa que a gente quer se matar. É. Você teve uma piscina no seu quarto, malandro? Olha, senhor, ficou complicado, hein, rapaz? Apareceu um peixe de baracão? Teve que limpar o barrão. É, aquele barrão que é triste. Só a Amanda conhece. Ela conhece bem o barrão. Ela conhece o barrão da FENAC no banheiro. No banheiro da FENAC. Alô? Alô? Oi. Quem fala? É a Carol. Fala, Carol, tudo bem? Tudo. É Emília, porque eu queria pedir uma música. Que música você quer ouvir? Ah. É Cristina Aguilera, Nobody. Adoro. Cristina Aguilera? É Nobody. Qual? Nobody. Nobody. Você é velho demais. Não sei se tem, não. Eu vou tocar pra você, tá bom? Tá, obrigada. Tchau. Bonitinha, ela quer Cristina Aguilera. Alô? Quer dançar. Alô, Emílio. Dá pra tocar pra ela, Gabiru? Não, né? Qual música? Nobody. Nobody. Agora? Tá. Agora? Vai não. Tocar mesmo, Gabiru? Não, vai tocar. Não. Alô, Jovem Pan, boa tarde. Melhor não, né? Alô? Quem fala? Sou eu, Emílio. Eu quem? O garoto Xuxa. Ah, olha, tá ligando o banheiro. Alô? Quem é? Oi. Não, você não é. Não é garoto Xuxa. Nós conhecemos. Nós conhecemos aquela voz. Tem que falar Edílio. Edílio, tô afiado. Tem um acento no nariz. Para de falar assim, eu tô resfriado. Eu tô doente depois que eu fui suspenso. Cara, tem uma imitação. Alô? O cara imita o garoto Xuxa. Alô? O quê? Tá apoiando demais. Alô? Oi? Oi, quem é? Quem é? Oh. Quem fala? Fala ela. O Jovem Pan, boa tarde. Show das Poderosas. Show das Poderosas. Olha a Anitta. Alô? Anitta é uma delícia. Melhor tocar música, Gabiru. Vai lá. Música. Carro da Amora na cenária. Afinal de contas, amanhã, sexta-feira, estaremos de volta aqui, não é, Gabiru? Amanhã estamos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Então, bom final de feriado aí pra todo mundo. Amanhã estamos de volta aqui na Pan pra todo o Brasil com o Pânico. Terminou! Terminou! Já terminou?